give him slice. Give him his last. Este dia está mesmo a ficar complicado. Oh, não. Aquelas coisas devem tê-los apanhado. Como é que vou sair daqui? fim está próximo. Os demónios procuram-me no escuro. O ouro do Eldorado tem uma maldição terrível. Os espanhóis despertaram o inferno e tornaram-se demónios. Os meus homens foram todos mortos e eu fiquei para terminar a missão. Nenhum barco largará desta ilha. Destruí-os e afundei a cidade amaldiçoada. Um mal tão grande não pode sair destas praias. Na minha derradeira hora, encomendo a minha alma a Deus. Que Ele tenha misericórdia deste lugar maldito. Francis Drake. Meu Deus. Oh, não, outra vez não. Consegues ouvir-me aí dentro? Perfeitamente, palhaço. Não tens microfone desse lado. Mas que pena. Nate, sai daí antes que... Helena! Deixem em paz, seus filhos... Navarro, se nem sequer consegues controlar uma miudinha... Não volta a acontecer. Acredita. Peço desculpa pela interrupção. Só queria agradecer-te por nos teres conduzido a Eldorado. Pois claro. Espero que não te importes levarmos a menina Fisher durante mais algum tempo. Só para vos dissuadir de tentarem algo mais criativo. Até sempre, Nate. Foi divertido. Sim! Continua a sorrir, palhaço. Já vais ver. Isso não pode ser bom. Vá lá! Tudo bem. agora! Não os deixem passar. Raios! Acabem com a raça dela. Tudo bem. Acabem com ela. Disparem a matar. Agarrem-no. Atrás dele. Parem-no. Aqui vamos nós. Não o deixem escapar! Atrás dela! Não o percam! Pronto. Pronto. Aqui vamos nós. Não! Sim, aqui vamos nós. Pronto. Tudo bem. Pronto. Aqui vamos nós. Pronto. Ya viste. E vamos nós.